Léo tem uma moto cinquentinha. Ele pensa em vendê-la para brincar o carnaval. Assim como todos os moradores de Toritama, Léo quer passar o carnaval perto do mar. Na minha memória, Toritama era uma cidade que tinha outra velocidade. Uma cidade de 40 mil habitantes corresponde a 20% de todo o jeans nacional. Isso aqui é conhecido como ouro, o ouro de Toritama. É o jeans azul, o ouro azul. Aqui virou um São Paulo. Antes o povo se enganava, ia para São Paulo para trabalhar, né? Chegou aqui em Toritama, você trabalha, você só fica parado se você quiser. O negócio é você trabalhar mesmo, não tá conversando, não tá se empancando, né? Trabalhar, porque isso aqui é produção. A gente chega de 7 da manhã, fica até 10 horas da noite. Cansa, mas a gente vai ganhar mais, né? Tem alguma época do ano que você tira férias, alguma coisa ou não? É só no carnaval e final de ano. Tu já passou um carnaval aqui? Muito já. Muito. E o que é que tu sentiu? Tristeza, na verdade. Oi, a geladeira. Madeira emprestada. Juro, mas eu vou pra praia. Fé em Deus que ele é justo, irmão, nunca se esqueça. Na guarda, guerreiro, levanta a cabeça, truta. Onde estiver, seja lá como for, tenha fé, porque até no lixão nasce flor. Ore por nós, pastor, lembra da gente, do culto dessa noite, firmão, segue quente. Admiro os crentes, dá licença aqui, mó função, mó tabela, pô, desculpa aí. Sem culpa e sem chance, nem pra abrir a boca, e nessa sem saber, vida louca.